I was told when the emancipation of the proclamation was signed for the slaves in the South many years ago that the set time that they were free was at sunup on a certain morning. Contaram-me que quando a emancipação da proclamação foi assinada para os escravos do Sul, muitos anos atrás, que o tempo combinado em que eles seriam livres foi ao nascer do sol numa certa manhã. They all got out from the old plantation, and many of the young men climbed way to the top of the mountain because they could see the sun come up first. And then the older men a little beneath that, and then the women and children at the bottom. And they were waiting a long time before daylight. E todos eles saíram da velha plantação, e muitos dos jovens subiram ao topo da montanha, porque eles poderiam ver o sol nascer primeiro, e então os homens mais velhos, um pouco abaixo deles, então as mulheres e crianças embaixo, e estavam esperando muito tempo antes do amanhecer. Because slave belts, hard trials, had marked their life with sorrow, and they long for that day that when they know that they were pardoned. Porque cintos de escravos, árduas provas, tinham marcado a vida deles com tristeza e ansiavam por esse dia no qual eles sabiam que estariam perdoados. And the Emancipation Proclamation said at this certain day at sunup they are free. And they were longing to see that hour when the sun come up, so anxious till they climbed the mountains. E a proclamação da emancipação disse, neste certo dia, ao nascer do sol, eles serão livres. E eles ansiavam ver essa hora quando o sol nasceria, tão ansiosos que subiram nas montanhas. Oh, if sinners tonight could only be that anxious to know that you're pardoned the minute that you accept Jesus Christ as your Savior, then you are pardoned. Oh, se os pecadores esta noite pudessem apenas estar ansiosos assim para saber que vocês estão perdoados. Vocês são perdoados no minuto em que aceitam Jesus Cristo como seu Salvador. Então, vocês estão perdoados. They said that the young man waited, and as soon as the sun began to shine in the east, they screamed down to the older, "We are free!" And the older down to the women and children, we are free because the sun was up." Disseram que os jovens esperaram, e tão logo o sol começou a brilhar no leste, eles gritaram aos mais velhos embaixo, "Estamos livres!" E os mais velhos embaixo, as mulheres e crianças, estamos livres, porque o sol tinha nascido. Oh, when man had sold out to sin, and when the Son of God came up out of the grave that morning for our justification, I think it ought to be a scream across the nations. We are free from sin and shame, freely pardoned by the bonds of Calvary. Oh, quando o homem tinha se vendido ao pecado e quando o Filho de Deus surgiu do sepulcro aquela manhã para nossa justificação, eu penso que devia haver um grito de lado a lado das nações. Estamos livres do pecado e vergonha, gratuitamente perdoados pelos vínculos do Calvário. No greater thing could be given to the human race. Nenhuma coisa maior poderia ser dado à raça humana. When man sinned in the Garden of Eden, he crossed a great chasm, separating himself from the Eternal One. Quando o homem pecou no Jardim do Éden, ele cruzou um grande abismo, separando-se do Eterno. Man at that time was eternal with God. He had no sickness, sorrow, or death. O homem, naquela época, era eterno com Deus. Ele não tinha enfermidade, tristeza ou morte. Man was not made to die. Hell was not made for man. Hell was created for the devil and his angels, and not for mankind, because they were created on earth to be sons and daughters of God. O homem não foi feito para morrer. O inferno não foi feito para o homem.
O inferno foi criado para o diabo e seus anjos e não para a humanidade, porque eles foram criados na terra para serem filhos e filhas de Deus. But when man sinned and stepped across the boundary line between right and wrong, he separated himself from God, leaving himself no way back. Mas quando o homem pecou e cruzou a linha divisória que separava o certo e o errado, ele se separou de Deus, não deixando para si nenhum caminho de volta. He was totally lost. He could not come back because he had sinned. Ele estava totalmente perdido. Não podia voltar porque tinha pecado. But God, rich in mercy, accepted a substitute. Because he had said, the day you eat thereof, that day you die. Mas Deus, rico em misericórdia, aceitou um substituto porque ele tinha dito, no dia em que dela comeres, nesse dia morrerás. God's justice and his holiness requires death because it's his word, and he must keep his word in order to be God. E a justiça de Deus e sua santidade requerem morte, porque é a sua palavra, e ele tem de cumprir a sua palavra para ser Deus. And now the love that he had for the human race and yet had to see them separated from him, and the fellowship that he had with his children in the Garden of Eden, and that heartbroken condition that he's had to be in all that time, because his word said, the day you eat thereof, that day you die. E agora, o amor que ele tinha pela raça humana, e ainda assim teve de vê-los separados de si, e do companheirismo que tinha com seus filhos no jardim do Éden. Foi nessa condição a qual o deixou de coração dilacerado que ele teve de estar todo esse tempo, porque sua palavra disse, no dia em que dela comeres, nesse dia morrerás. Then we can rely upon this. Whatever God says is true, it must come to pass. God cannot take his word back, see, because he's infinite and he's eternal, and his first decision is all-time decision. Então podemos confiar nisto. O que quer que Deus diga é verdadeiro. Tem de acontecer. Deus não pode retirar a sua palavra, veja, porque ele é infinito e ele é eterno. E sua primeira decisão é a decisão de todo o tempo. He doesn't have to take it back because he learned more about it. He's infinite to begin with. Ele não tem de retirá-la por ter aprendido mais acerca dela. Ele é infinito para começar. And therefore, when God says anything, it's perfectly that way. It can never be changed because it's the perfect decision. E, portanto, quando Deus diz alguma coisa, é perfeitamente dessa maneira, nunca pode ser mudada, porque é a perfeita decisão. And then the way God acts upon the subjects that accepts his decision, it will forever act upon every subject that accepts his decision that way. E então a maneira que Deus age com os súditos que aceitam sua decisão é como sempre agirá com todo súdito que aceita sua decisão dessa maneira. Therefore, if he made a way for a man to be saved, the first way he made has ever remained the same way. Portanto, se ele preparou uma maneira para o homem ser salvo, a primeira maneira que ele preparou sempre permaneceu a mesma maneira. And if God promised healing to the sick upon faith to believe it, it ever remains that way. He cannot take it back. He must ever remain the same way. E se Deus prometeu cura ao enfermo, baseado em fé para crer nela, isso sempre permanece dessa maneira. Ele não pode retirar isso, está vendo? Ele tem de permanecer sempre da mesma maneira. Now, God accepted a substitute for the man in the Garden of Eden, and that was the way of a blood sacrifice. Blood had to pay the price. And it's forever been the same. Agora, Deus aceitou um substituto para o homem no Jardim do Éden, que foi por meio do sacrifício de sangue. Sangue teve de pagar o preço, e tem sido sempre do mesmo jeito. There has never been any other way or anything else
that ever took its place. It was blood, the only way that God receives His children back is by this blood substitute. Nunca houve outra maneira ou alguma outra coisa que tenha tomado o seu lugar. Foi sangue. A única maneira de Deus receber seus filhos de volta é por este sangue substituto. No other price can be paid. Nothing else will do. God's first decision is always perfect and it's eternal. Nenhum outro preço pode ser pago, nada mais servirá. A primeira decisão de Deus é sempre perfeita e é eterna. And we know that that's true because God can't lie and He cannot take His word back. E sabemos que isso é verdade porque Deus não pode mentir e Ele não pode retirar a sua palavra. Since that time, it's been God's only way and only place of fellowship with man. Desde aquele tempo, essa tem sido a única maneira de Deus e o único lugar de companheirismo com o homem. Now the subject was, now the word death means separation. Agora, o súdito era... Agora, a palavra morte significa separação. When we die this way, it does not mean, or physical death does not mean that we are dead. Jesus said, He that believeth on me, though he were dead, yet shall he live. Whosoever liveth and believeth on me shall never die. Quando morremos desta maneira, não significa nossa morte física, não significa que estamos mortos. Jesus disse, quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Todo aquele que vive e crê em mim nunca morrerá. Now that death speaking of there is separation from the presence of God. Agora, essa morte da qual está falando aí é separação da presença de Deus. But the physical death that we have to go through here, yet it is not death. We're still in the presence of God. We move from this place to a closer place with Him in His presence. It isn't the death that we call death, what we call it here. Mas a morte física pela qual temos de passar aqui, ainda assim não é morte. Ainda estamos na presença de Deus. Nós nos mudamos deste lugar para um lugar mais perto dele e em sua presença. Não é a morte que chamamos aqui. Remember he said to the girl that was died, Jairus' daughter, she is not dead but sleepeth. And they laughed him to scorn. Knowing that she was dead, that's their terms, she was dead. Lembre-se, ele disse à menina que tinha morrido, a filha de Jairo, ela não está morta, mas dorme. E riram-se dele, ele sabendo que ela estava morta. Esse foi o termo deles, ela estava morta. But Jesus said she sleepeth, and He went and wakened her, and she came back to life. Mas Jesus disse, ela dorme. E ele foi e a despertou, e ela voltou à vida. Now, from Adam until now, man has tried to make his own substitute. He's tried his best to do something a little better than what God did it then. Agora, de Adão até agora, o homem tentou fazer seu próprio substituto. Ele tentou fazer o melhor que pôde, algo um pouco melhor do que o que Deus fez então. And that's just natural in man. Man is always trying to better something, to make it a different way. He wants to inject his own ideas into the plan of God. E isso é simplesmente natural no homem. O homem está sempre tentando melhorar alguma coisa, fazer de maneira diferente. Ele quer injetar suas próprias ideias no plano de Deus. And that's why we stand tonight separated. The Christian people of the world by barriers, by denominational barriers. E é por isso que esta noite nos encontramos separados, o povo cristão do mundo, por barreiras denominacionais. It does this because that man has injected his own idea into God's plan. From Adam until now, as I've said, it's been that way. Isto acontece porque o homem injetou sua própria ideia no plano de Deus. De Adão até agora, como eu disse, tem sido dessa maneira. Adam expressed man's thinking in the Garden of Eden when he made himself a fig leaf apron to face God. It's something that he did himself.
Adão expressou o pensamento do homem no jardim do Éden quando fez para si um avental de folha de figueira para apresentar-se a Deus. Foi algo que ele próprio fez. And from fig leaves, he's tried education, towers, cities, idols, civilization, denomination, but it ever remains the same. God only accepts His subjects under the blood. That's all. E a partir de folhas de figueira, ele tentou instrução, torres, cidades, ídolos, civilização, denominação, mas sempre permaneceu o mesmo. Deus só aceita seus súditos sob o sangue. Isso é tudo. Education has totally failed. More educated we get, farther we get from each other. Denomination has totally failed. Instrução falhou totalmente. Quanto mais instruídos ficamos, mais distantes nos tornamos uns dos outros. Denominação falhou totalmente. We draw lines and barriers in each one, trying to get that denomination higher than the other, and it breaks fellowship. Nós traçamos linhas e barreiras, e cada um tentando levar essa denominação mais alto que a outra, e isto rompe o companheirismo. Civilization has merely brought about confusion. Cities, towers, and whatever more has all failed, and God's plan still remains the same under the blood. A civilização meramente trouxe confusão. Cidades, torres e tudo mais, tudo falhou. E o plano de Deus ainda permanece o mesmo, sob o sangue. This blood must be a displayed blood. Este sangue tem de ser um sangue exposto. In the garden, in the time of Israel, when Israel had to kill the lamb and to place the blood upon the lintel and on the doorpost, God required that, and that token must be there no matter what other position that... No jardim, lá naquela época, melhor dizendo, de Israel, quando Israel teve de matar o cordeiro e pôr o sangue sobre a verga e sobre a ombreira da porta, Deus requereu isso. E esse sinal tinha de estar ali, não importa qual fosse a outra posição. Them man might have showed that they were circumcised Israelites. They might have confessed that we believe every word that Jehovah says. But that didn't expel it. They had to display that token. The blood must be shown. Aqueles homens podem ter mostrado que eram israelitas circuncidados. Podem ter confessado que cremos em toda a palavra que Jeová diz, mas isso não o excluiu. Eles tinham de expor esse sinal. Era necessário expor o sangue. That's the way it is tonight. I believe that every Christian has to display the blood of Jesus Christ that's cleansed them from the things of the world. Regardless. Assim é hoje à noite. Eu creio que todo cristão tem de expor o sangue de Jesus Cristo, que o purificou das coisas do mundo, independente da